Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 23 de maio. O título de hoje é Sofrimento. Leitura bíblica, João capítulo 9, do versículo 1 ao versículo 7. Versículo-chave, 2 Coríntios capítulo 12, versículo 10b. Quando sou fraco é que sou forte. Quando ouvimos acerca de tragédias que ocorreram pelo mundo, acidentes, mortes brutais, enfermidades, tendemos a nos impressionar e poucos dias depois esquecer. Não há como sofrer constantemente pelos outros, derramando lágrimas contínuas por tudo o que ocorre. Porém, quando situações difíceis ocorrem ao nosso lado ou mesmo conosco, geralmente surge uma pergunta: por quê? Por que aconteceu isso comigo? Pergunta é natural, não há como fugir dela, mas seríamos levianos se respondêssemos de forma simplista, encontrando respostas prontas para tudo. Jesus não age assim. No texto de João 9, lemos o relato a respeito de um homem que nasceu cego. Certamente teve uma vida de muito sofrimento. Na pergunta dos próprios discípulos de Jesus, vemos esse porquê implícito. Por que ele é assim? É culpa dele ou de seus pais? Mas Jesus descarta essa questão. Não está interessado no passado, por isso diz: nem ele, nem seus pais, mas para que se manifestem nele as obras de Deus. Jesus conduz o sofredor para o centro da vontade de Deus. É como se ele fizesse a pessoa refletir: para onde Deus quer me conduzir com essa situação? Em 2 Coríntios capítulo 12, Paulo dá o exemplo prático de alguém que aprendeu a ver o sofrimento desse modo. Ele destaca nessa passagem que já passou por muitas experiências maravilhosas das quais poderia se orgulhar. No entanto, também passou pela situação de ver Deus não atendendo a um pedido fervoroso de sua parte. Paulo teria de continuar convivendo com algo muito difícil que ele chama de espinho na carne. Sua vivência e submissão ao Senhor ensinaram-lhe que a graça de Deus é suficiente para suportar as fraquezas. Com isso, consegue dar também o passo seguinte e declarar: se for para enaltecer o poder de Deus, suportarei as minhas fraquezas com alegria cada vez maior. Afinal, é na minha fraqueza que o verdadeiro poder de Deus se manifesta. Jesus também trilhou o caminho do sofrimento para a glória de Deus. Ele sabe como ajudar nessa hora. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br.